Ó, brincando com barata, com bichinho, tipo besouro. Ó, já rolou no chão. Ó. Olha só que doideira. Ó, dá rola. Gente, é muito doido, ó. Eita, 22. Ó. Ei, faz pra mim não. Tá brincando com bicho, gente. Olha lá. Vai te morder, doido. Vai te morder. Ai, que nojo. Salta, Zé. Olha só, tá achando que é bolinha. Salta, Zé. Ó, tem batuta. Daqui a pouco tem batuta. Salta, Zé. Salta, Zé. Salta, Zé. Sai, Zé. Olha só que doido, gente. É muito mal, viu? Ó. Caraca, que cachorro. Pegando bicho com a boca, meu Deus. Tá tentando matar? Maluco, meu.